que é isso? Viu fantasma? Não, não, nada, Luísa, desculpe. É que eu tava distraída só. Te liga, vai. Olha, o Ciro chegando, eu estou na sala. Manda entrar. Tá. Olha. Mariana, você errou de novo. Mariana, o que está vendo? E você? Errou de novo no mesmo parágrafo, pela terceira vez? O que, que houve? Você está com algum problema na cabeça, tá? Tá, né? Que é, Benito? Que problema na cabeça? O que, que você está falando, hein, Benito? Não, nada. Sou eu que estou meio... Tá, eu assino, então, assim mesmo. Benito, ela está aí. Ela? Não brinca, ela está aí. Meu Deus, o que será de nós? Mas ela quem? Eu não sou adivinho. A Luísa acabou de chegar. A Luísa? Tem certeza? Ué, Benito, você não falou que a Luísa tinha largado tudo naquela reunião? Pois é, falei e ela largou realmente. Mas agora já tô entendendo. Acho que a minha prima resolveu pensar melhor e percebeu a asneira que ia cometendo, né? Então, resolveu voltar ao trabalho. Daqui a pouco eu vou lá falar com ela. Posso? Desculpa, entrar assim, mas a Beth não está aí para anunciar? Claro, Ciro, entra. Bom dia. Se você estiver ocupado demais, tudo bem, já pode deixar para amanhã ou depois. Senta aí, vai. Senta aí para não cair, que eu vou te contar uma bomba. Vou te jogar uma bomba. Pelo amor de Deus, espera aí. Pronto, pode jogar a bomba. Eu me demiti. Como é que é? Você o quê? Isso que você ouviu. Eu me demiti, estou fora da empresa. Botei meu cargo à disposição. Não, não acredito. Não acredito, Luísa. Pois pode acreditar. Desculpa. Isso tudo foi resolvido nessa tal reunião aí na casa da dona Vitória? O Júlio se demitiu também. Pelo amor de Deus, isso foi uma reunião ou um apocalipse? É, foi mais ou menos isso. Ai, hoje de manhã eu acordei tão mais aliviada, Ciro. Eu vou sentir falta disso aqui, do meu cantinho. Cada objeto, tudo tem uma história. É. Eu vou sentir saudade. Ah, não. Quando a Beth me contou, juro que eu não acreditei. Luísa, será que você pode me explicar duas coisas? O que é que você está fazendo com o meu namorado aqui na minha sala? O que você está falando, Bruna? Sua sala, o que é isso? Exatamente, Luísa, minha sala. Amor, mas você, se você tiver alguma dúvida, por favor, liga para a mamãe Vitória. E pede para ela te explicar. Eu tenho certeza que ela vai adorar te dizer que há uma nova diretora aqui na firma agora. No seu lugar, é claro.